Tem uma galera aí caindo. Tem uma galera, boy. Porra. Sai desse lado aqui, ó. Só aqui. Droga. Segura um pouco aí. Tô descendo. Não sei onde eles estão. Será que eles estão dentro aqui dentro? Te pegaram aí? Me pegou. Tá dois, olha os dois aí, os dois safados. São camper, hein? Os dois estão lá dentro? É. São dois campers safados, chefe. Deixa eu pegar uma arma, eles estão perdidos agora. Vou pegar uma arma aqui dentro, vou arrebentar eles. Ah, mano, mentira isso, mano. Meu Deus, muito ruim esse cara, bode. Eu derrubei um. Pega o outro, bode. Pega. Arrebenta. Eita, ele vai voltar. Voltou. Aí fodeu. Calma aí, tô chegando. Ah, merda, não, mano. Mano, mentira que ele me derrubou com a 12 ali, velho. Ah, eles são covardes, mano. Eles se escondem de novo. Bora. Os caras tá perto. Olha que safado, onde ele tava? Esse é outro. Caralho. Ixi, essa tá certo. Derrubei dois, bot. Ah, derrubei os lá, mano. Tá com os caras de novo, Chester. Sim, eu derrubei dois, mod. Eu derrubei os dois aí, ó. Aí morri. Nossa. Porque... Ah, eu... tiro de longe. Eu matei... Uns dois lá de cima. Ah, aí então... Não, primeiro eu derrubei um. Aí ele... Aí ele ativou o poder, né? Eu falei... Aí ele ativou o poder, mas só que eu tipo, continuei atirando. Tipo, ele ficou na minha frente. Aí eu derrubei ele ainda. Só que o outro cara de trás me derrubou. Cara ruim, viu, mano? Nada a ver, o cara. Cadê o Heitor? Cadê a galera? Os caras falam que entra. Ô, eu não entendi aquele negócio do Brando lá, era o quê? É porque o carro dele tá zoado. Aí ele precisa de uma ligação direta. Aí o Breno foi ajudar ele lá. Ah, não sabia não que ele tinha carro. É que ele deixa bastante. Ele deixa guardado, né? Ele falou que ganhou do pai dele. É que o pai dele morreu, aí ele. Ah, aí ele assumiu esse carro aí. Acho que é herança. Onde que é herança, eu acho? Ele é engraçado demais, mas ele enche boa, mano. O bicho é mó guerreiro, mano. Ele é bonzinho. Não, ele é de boa, pô. O moleque é da hora demais. Ó, já tá muita risada com ele lá no trampo, sei lá. É, porque tá eu e ele, né? A rotina é eu, ele e o Guto, né? O Guto na máquina e eu, ele nas bandejas e eu. Os caras faltaram hoje? Faltou o Bruno e o Guto. Eu pensei em faltar, mas, mano, eu não tava sentindo dor, mano. Falei, ah, mano, eu vou, mano. Acordei um pouco atrasado, porque eu perdi a hora. E quase que eu não vou, viu?
Apanhei pra ali, ali, quer que eu vá? Senão, nem vou. Acho não, pô, me. Tá, me pode ir. Aí o cara me atirou que eu nem vi ali. Foi na parte de cima. Quer cair em outro lugar? Não, pode marcar. Pra ele? Bora. É um bom lugar. Boa. Aí, bode, ó. É, deixa eu ver uns caras aqui. Ah, mano, aí. Ah, foi mal. Eu caí aqui, mano, porque eu achei que era um cara só. Os dois aí pra cima de mim. Mano, mó lentidão, mano. Eu segurei o bolinha pra ele deslizar. Ficou preso no chão. Melhor voltei já. Pô. Ridículo, agora. Vou aqui no posto de gasolina ver se eu pego um cara extraído. De alto. Vou pegar um agora. Os caras já me viram. Tô indo aí. Cadê? Eu fugi. Fugi pra onde? Uhum. Aí, bode, ó. Boa. Aqui é bom. O cara tá esperto, hein, bode? Tá. Muito esperto. Olha ali, ó. O bicho tá pegando lá. Eu joguei logo um ataque lá. Não adianta não. O cara tá na água. Um deles tá na água. Au! Bode, que tiro, bode, na cabeça! Vou gravar, que essa aqui foi foda. Foi os caras daqui? Foi um cara que tá... Eita porra, mano, 15 minutos eu gravei, mano. Aff, gravei de muito.
Pode, mas parece que tem cara atirando em você, né? Ou é É. impressão? Ali, ó. Da onde? Bode, vamos na caixa, Nossa, bode, vou bora. cair. Tô Placa, placa, sem. aqui, ó. Tô sem Pega placa. duas aí. Aí, ó, duas. Pega duas e me pulou na água. Eu vou comprar um vante ali ó, na loja. Aí ó, a gente vai na caixa. Vou comprar um vante na loja. Um vante e uma caixa de blindagem. E aí, bode, vamos na caixa, vamos na caixa. Aproveitar, ó, que a gente tá com o vante. Esse cara vai atrás de nós, viu? Ele me viu. De boa. Se é a gente pegar o loadout, a gente... Vai! Trava não, jogo! Porra, mano. Na verdade, não é o jogo, né? É o controle, né? Cadê a caixa? Ah, tá na parte de cima, bode. Fudeu. Sério? Morri. E agora? Morri, morri, morri. Porra, viu, mano? Tá, agora tá cheio de cara aí. Para, nada a ver, mano. Eu tentando subir, o travou, mano. Bode, tamo com nada, bode. Ah, tem cara próximo, hein? Aff, que tiro, hein? Eu vi. Boa. Queria pegar a caixa, o que aconteceu, mano? Mó merda, o. Parece que Ah, cara, travou. ali, ó. Tá ali em cima, bode. Isso, pra pegar, você consegue, né? Não, eu vou. Eu vou pegar. Então, bode, mas aí Ó, caiu o você. cara aí, ó. Aonde? Tô indo, bode, tô indo. Ah, não deu, bode. Eu derrubei um, bode. Derrubei um, só que o outro me pegou. Eu também preciso mudar o loadout. Não era pra eu ter usado esse loadout, era o outro. Eu vou aí. Vou de novo. Eu não consigo pegar de novo. Ah, filha, tu me matou. Bode, tá cheio de cara aí, bode. Tá, porra. Apareceu pra mim aqui. Não vai ter jeito. Eu tive que fugir, bode, do cara. Ele tá aí, ó. Vê se você consegue pegar seu loadout, bode. Peguei. Subir. Bode. Eita, não. Se conseguir vir pra cá. Ou eu vou O pra aí. cara me viu, eu acho. Eu vou tentar ir pra aí. Os caras usaram o poder. Bode, tá aí perto, bode. Tá. Aqui na água. Tá aí, ó. Tá aí atrás de você. Atrás não, né? Eu vou ver se eu consigo subir. Ah, pegou. Aí não pegou. Ixi, bode, mas tem mais cara. Tinha mais dois em cima. É, eu. Acabei de ver. Por isso que eu nem vou lá. Eu vou tentar ir aqui, ó. Ver se tem alguma coisinha. Tem nada aqui, já percebi já. Acho que é parecido. Melhor você avançar, chefe. Sai daí. Eu vou cair aqui, ó. Beleza. Tem uma caixa laranja aqui. Vou Tá pegar bom. ela. Eu vou aí, eu vou aí.
Não, bandinho, eu só consigo. Esse contrato aqui nada a ver. Você que tá usando? Ah, tá. É. Olha lá, bode, olha lá. Isso, quer pegar munição ali, ó, vim, mano. Tá precisando. O que você acha? Bora? Bom, você pega a munição ali. Beleza? Eu tô aqui do lado. Rapelaram tudo aqui já. Nossa, quando eu saí do drone bomba, eu vi de cara com os caras. Porra, viu, mano? Aí é foda, mano. Que zica. Tô vendo mal de gente por aqui, tá perto. Você tem placa? Que arma do cara? Vou pegar a placa. Ó, tinha arma do cara ali, ó. Vou pegar. Cadê? Eu matei ele, cadê? Aqui, ó. As duas boas. E placa também, ó. Ali. Ó, aí, ó. E placa ali, ó. Deixa eu pegar. Ó, bode, aqui a caixa. Aproveita aí, Márcio. Bora. Eu matei mais um bode aqui ainda. Olha aqui. Mano, por que que não tá indo? O quê? Não, mas ele gosta de correr, tá ligado? Ele tá demorando. Agora sim. E aí, bora adiantar? E você quer ir por onde? Bora. Pela direita ou pela esquerda? Eu acho melhor ir rente a fumaça, bode. Aqui, ó. Rente a fumaça. Vem pra aqui, vem pra aqui então, vem. Vem pra aqui então. Tem cara por aqui. Olha lá. Bode, aqui tem cara, hein? Aqui perto. Ó, tá vendo, né? Especial. Pô, mas essa safe é horrível, hein, mano? Puta safe ruim do cacete. Né? É, essa aqui tá péssima. Quase derrubei ele. Fica quietinho, bode, aqui mesmo. Aí a gente fica aqui atrás, ó. Boa. Fica aqui, bode, ó. Tá ligado aqui, ó. Eu não queria muito bom não, né? É um pouco aberto, mas melhor do que nada, né? Ah. Olha, bode, onde jogou pra nós, hein? Bode, aqui a caixa. Ó, bode, o vante. Onde os caras estão? Os caras estão aqui na frente. É. Que dá pra ganhar, hein, bode? Dá. Eu acho que é só a gente esperar, mano. Esperar os caras virem, bode. A gente avança. Não, isso. A gente avança, a gente avança. Aqui, ó. Cadê? E espera se mexer, né? Os caras estão usando poder. Bode, acho que é só um bode. Bode, sai daí, bode. Boa, ganhou. Ele tá quase morto, ele tá quase morto. É, ganhamos. Boa, Manão. Eu joguei só uma, não. Você fez a parte mais difícil, né? Valeu. Ali, você derrubou ele.
boa. Pô, mas esse cara que eu matei ele foi zica. Porque ele tinha um bunt, né? A gente já ficou preparado. A gente só esperou, bode. Os caras se matar ali. Olha lá ele falando, você viu? É, tipo, dois boot. Olha lá, a galera se escondendo lá, bode. Chupa, seu fraco. Segura. Se escondendo o quê? Vocês se mataram sozinho lá. É. Bando de ruim.